dia, gente. Segunda-feira. Hoje o lanchinho é bem simples, não tem nenhuma aula extra, nem nada disso. A Elisa, as crianças estão levando esse pãozinho com queijo e alho, um pãozinho assado. A gente já compra pronto. Ele é assadinho com queijo e alho. Então tem três queijos e alho, fala. Aqui é maionese de óleo de oliva. Aqui é maçã orgânica. E eu pus uns canudinhos para dar uma corzinha na lancheira dela. E esse aqui é um mousse de chocolate com creme, eu acho. Os meninos, mesma coisa, eu só aumentei a quantidade, né? Os pãezinhos de queijo e alho, a maionese, as maçã orgânica e um mousse de chocolate com creme. Eu também tô reutilizando, né, garrafinha. Tô mandando suco pros três, né? Esse suco aqui, ó, orgânico de berry grape. Não sei o que é berry grape, gente. É uva berry, não sei. Enfim, é alguma coisa da família do morango, com certeza. Então, tá aqui os três suquinhos. Eu vou pôr na geladeira agora porque ele tá sem gelo, até a hora dele sair. Não, não vou esquecer. Enfim, gente, então essa segunda-feira é esse lanchinho bem basiquinho. Até amanhã. Bom dia, gente. Quarta-feira. Esse aqui é o lanchinho da Elisa. Começar aqui. Aqui tem um pepino. Ela gosta de pepino, então eu cortei uma rodelinha daqueles pepino em conserva orgânico. Maçãzinha. Aqui é tipo um hamburguinho, mas ele é ai, gente, fugiu o nome. É com almôndega, tá? Então ele é tipo um sanduichinho com almôndega, ó. Aqui é umas panquequinhas com Nutella. Ó lá. Tá? Tem duas panquequinhas com Nutella. Aí aqui é um iogurte das princesas e um suquinho. Tá, gente? Esse é do Thomas, maçã. Ele também gosta de pepino. Coloquei pepino. O mesmo sanduíche de hambúrguer com almôndega, iogurte também e suco, tá? O Nicolas não gosta de pepino, então não tá levando. Tá levando maçã, o pão com hambúrguer. O Nicolas hoje tem vôlei e eles têm robótica. Então, o lanche da robótica eu coloquei bastante panquequinha com Nutella. O Thomas também tá levando, mas é que eu cozinhei pouco, eu assei pouco, então o dele tá assando. Então, mas ele vai levar a mesma coisa do Nicolas, que é panquequinha com Nutella. E o Nicolas hoje tem vôlei, agora de manhã, cedo. Então, o Nicolas ainda vai levar isso aqui. Tá? Então, o Nicolas é essa parte aqui, junto com o suco. Tá? Então, esse e esse junto com o suco. E o Thomas é esse aqui, junto com a Nutelinha e o suquinho aqui. Ah, e eles estão levando os dois iogurtes também. Bastante coisa. Os meninos comem tudo. E a Elisa, tô mandando um cartãozinho. Aqui tá cheio de palavras que ela tá aprendendo, que vai cair na prova, inclusive. You vai cair na prova, are vai cair na prova, the vai cair na prova, e ela que fala Z. Off também vai cair na prova, e Or também vai cair na prova. Então eu adicionei o Love e Life. Você é o amor das nossas vidas, eu coloquei. É bom que dela treina, né?
ao mesmo tempo que come o lanchinho. É isso, gente. Esse é o lanche desta quarta-feira. Ah, gente, outra coisa eu esqueci. A Elisa também vai levar esse snack. São gotinhas de chocolate, ó. E gotinhas de caramelo. Ela tá levando dois, que ela pediu ontem para levar esse como snack, essas gotinhas. Um pra ela e um pra amiga dela, tá? E esse é o saquinho que eu também reutilizo. Aí eu vou pus um adesivinho aqui. E vou avisar ela para não jogar fora esse saquinho, que eu sempre reutilizo as coisinhas de plástico que acaba chegando na nossa mão para, né, salvar o meio ambiente. É isso, gente. Bom dia, gente. Quinta-feira. Hoje o lanche é simples. Hoje eles vão sair mais cedo porque tem uma reunião. Então, ao invés das 3 da tarde, eles vão sair todos à 1 da tarde. E daí começa a reunião a partir da 1. A partir da 1, quem vai pro colégio sou eu, pra ter a reunião. Então, enfim, esse é o lanche da Elisa. Esse aqui é um rolinho com queijo. Dentro é um pãozinho que eu recém fiz. Fiz vários aqui. Com queijo, tomatinho, morango, maçã. E um mousse, acho que eu vou mandar esse pra um mousse de chocolate. Gente, não sei se vocês viram os cartõezinhos, acho que eu já comentei dos cartõezinhos aqui, mas eu vou falar de novo. Esses cartõezinhos, além de ser, né, um recadinho pra ela e tudo, é interessante porque eu coloco palavras que ela tá estudando. Aqui um método de estudo, de aprender a ler e escrever é bem diferente do Brasil. Eu ainda não entendi ele, como é que ele funciona, mas enfim, eles dão cerca de 50 palavras, aí eles adicionam mais 40 no outro bimestre, para eles ficarem lendo essas palavras. E depois tem uma prova dessas palavras. Eu não sei se é tipo, sei lá, decoreba ou para conhecer a palavra, ficar mais. E eu também não entendo como as palavras são selecionadas, porque tem palavras que não são necessárias assim para a formação de frase, né? Por exemplo, you are até seria, né? Agora, por exemplo, pretty é uma das palavras. E eu não acho pretty necessário para formar uma palavra. Funny também, para formar uma frase, né? Ainda se fosse palavras-chaves, né, do idioma, mas pretty, funny e little também não é muito chave. Mas enfim. Então eu uso essas 50, agora ela tem 90 ao todo. Foi passado 40 no bimestre passado, agora foi passado mais 50 para ela ler. Então eu treino com ela essas palavras e também coloco aqui nesses cartõezinhos. Então you are tá lá, or também, little pretty funny também. E eu só acrescentei o diamond, né? Você é nossa pequena, linda, engraçada. Diamante. Nosso diamante pequeno, lindo e engraçado. Tá? Então, ela lê agora de manhã e ela lê com a amiguinha quando ela tá tomando lanche. Eu já te dou, filha. Eu já te dou. Esse aqui é os pãezinhos dos meninos. Eles estão levando 2 pãezinhos de queijo. Maçã, eles estão levando também. Morango. O Nicolas não gosta de morango, então ele tá levando 2 maçãs, tá? E os dois também levam os mousses de chocolate. Tá, gente? Então é isso. Esse é o lanche de hoje. Hoje não tem suco. As meninas estão com uma pequena gripe. Enfim, gente, hoje não tem suco, tá? Esse é o lanchinho de hoje. Até amanhã. Bom dia, gente. Sexta-feira. O lanche da Elisa é 2 muffins, um de banana e um de chocolate chips, né? Essas coisinhas de chocolate. Omelete. Aqui tem morango, maçã. Aqui é o cartãozinho dela. Have a good day, little princess. E um suquinho orgânico. Esse é o que ela vai levar. O Thomas.
Desculpa, gente, o barulho. O Thomas vai levar a mesma coisa da Elisa. Muffin de chocolate. Banana. Só um minuto, Alice. Muffin de banana. Morango, maçã. Omelete. O Nicolas não gosta de maçã, então ele, de morango, então ele leva só maçã. E hoje os dois também vão levar suco. E hoje eles têm robótica, então eles levam esse lanche também. Isso aqui é uns pastelzinho com carne. E aqui tem um molho de. Já vou, Alice. Aqui tem um molho de ketchup. Que são dois, então, porque os dois têm robótica hoje. Então é esse o lanche dessa sexta-feira.